Boa noite, tudo bem? Hoje a gente vai dar uma olhada no servidor de host da Alpha Server. A Alpha Server, ela entrou em parceria com a WX Informática e está com preços bem interessantes, onde a gente pode fazer a hospedagem de sites feitos com WebDev ou Web Services, né? Feito com InDev ou WebDev. Aqui na página inicial do site eu coloquei o link, né, onde vocês podem encontrar aqui, ó, Alpha Server, né, o provedor. Vocês vão clicar, vão dar uma olhadinha no site deles. E aqui você tem produtos, então a parte de hospedagem, cloud, né, e servidores dedicados, né. Então, no caso do servidor dedicado, você tem a máquina como fosse o teu computador na nuvem, né? Aqui você tem os diferentes preços, né? No caso tem a configuração, a quantidade de memória, a quantidade de dados que vai trafegar, né? O sistema operacional, né? Então bem discriminado. A gente vai fazer uma verificação daqui um pouquinho, né? Do ambiente que foi cedido para a gente fazer os testes. Mas aqui na questão do dedicado, né, o menor valor, né, varia entre R$ 175, né, AMD, aqui Opteron, aqui Intel Xeon, aqui Opteron, né, e vai até 458, né. Então tem as diferentes configurações, né, os HDs que você vai ter só para você, né, HDs SSD, né, aqui, ó, nesse caso, né, dois HDs SSD, então já espelhado, né? Então bem interessante, né? Então, às vezes vai tá pensando em comprar um servidor aqui, ó. Você está comprando um i7, né, na nuvem, com 32 GB de memória, né? Tráfego não vai ter controle, né? O Linux. Você vem contratar, né? Você está adquirindo um computador que vai ficar lá 100% online, né? Um i7, né, com 32 GB de memória, né? Então, uma ótima máquina, HD SSD, né? Então, um valor assim bem sem sustos, né? É bem interessante. Aí você pode incluir alguns outros recursos, né, anti-hacker, né, nele, né? Instalar já o MySQL. Já tem uma taxinha que já vai fazer a instalação, né? Ou instalar o PostgreSQL aqui, ó, que legal. Então é bem interessante o ambiente, né? Trabalha com cPanel ou Plex, né? Vamos entrar então agora no controle remoto, né? Conexão de área de trabalho remoto. O IP já está aqui. Deixa eu ver se é esse mesmo. Vou dar um conectar só um pouquinho. Deixa eu dar uma verificada aqui. Vamos conectar. Vamos fazer a primeira conexão. Tá carregando o ambiente. Eu já tinha entrado uma vez nele, já passei o usuário e senha, então já estou conectado, né? O ambiente aqui, vou mandar uma olhada na questão da máquina, né? O que ela tem de configuração que ele me cedeu. Computador. Propriedades. É como se estivesse utilizando a máquina em si, né? Você tem acesso ao painel de controle, então você consegue instalar os programas e tal. Então, a máquina aqui foi colocada para teste, né? Está lendo ainda as configurações aqui. Então, é um Xeon,
tá? De 3,6 GHz, né? 2 processador, 4 GB de RAM, né? Sistema operacional 64 bits, né? Então tá aqui, é uma VPS, né? Um servidor remoto, né? Tá na nuvem, né? Então tem uma boa memória. Vamos ver agora a questão de como que tá a performance aqui dele. Né? Fazer uns testes aqui. Então vamos dar uma olhada quanto que está sendo usado de processador, quanto que está livre, né? Então aqui não tem nenhum aplicativo rodando, né? Os processos, né? O que está usando mais memória? Carregou um assistente aqui da versão do 2012, né? Aqui tem os programinhas que estão rodando, né? Nada de anormal, né? Vou dar uma abertura de tela aqui para exibir mais informações. Parte de, né? Tem nada demais na máquina, né? Os programas normais do Windows. A parte de serviço, né? Que está rodando de serviços, né? Aqui você pode clicar em status, né? Onde vai aparecer o que está rodando, o que está parado, o que está em stop, né? Então aqui você vê quais são os serviços que estão rodando, né? Então, o padrão de qualquer instalação Windows, né? Aqui a performance. Aqui então, ó. Dos 4 GB, né, a gente tem 20% da máquina, 30% que está oscilando, né, aqui os quatro processadores, né, virtualizados, né. Então, ele está com 4 GB e com quatro processador virtualizado, né. Aqui o total de memória, de cache, né, free, parte de paginação, né, então vamos para parte de memória aqui, ó. Memória ele está com 3,18, ó. Que nem eu falo, quando vai trabalhar com servidor, né? Muito importante entender que você contrata 4 GB, mas ó, só o Windows ele já usa 3,18, né? Para trabalhar com a tua base de dados, você vai ter esse espaço aqui, né? Então é interessante, né? Eu recomendo no mínimo 8 GB. Vai ficar uma navegação no fluida, ficar um negócio que não deixe tão amarrada a máquina, né? Agora a parte do processador não está usando nada porque não tem nenhum processamento, né? Que a memória está quase inundada, né? Então é interessante pedir um pouco sempre mais de memória. 4 GB é muito pouquinho, na minha opinião, né? Eu recomendo 8, 12, 16, né? Quanto mais memória, melhor, né? A questão do processador vai dar conta que está em cima de um Xeon, um i7, então vai dar resposta legal. Mas com pouca memória as coisas podem ocorrer numa velocidade mais lenta, tá? Então é esse que é o funil aqui, né? Mas é um bom ambiente, né? Não tem, é como se estivesse usando máquina em casa, né? Então aqui é o gerenciador de instalação de um servidor, né, para instalar algum serviço que você queira nele, né? Então vamos dar uma olhada se tá como que tá a questão do IS, né? O IS ele não vem instalado, né? Você vai ter que instalar manualmente. Aqui abriu a parte de gerenciamento do servidor. Então você vai ter que fazer a instalação do IIS para poder trabalhar. Parte do firewall, interessante também, você tem acesso, criar novas políticas, né? E o FTP é sobre o IIS, então você vai ter que primeiro instalar o IIS para daí fazer as configurações do FTP, né? O IP remoto que você vai utilizar vai ser esse aqui, né? Na hora de você fazer um deploy lá no WebDev, esse número, né? Você vai informar. E a porta que você configurar para que caia a página, tá? No IIS. Tá? Então,
Tudo que cair em tal porta vai responder aquele site, né? Se for um site só, daí não é necessário porta. Então aqui você cria as regras, né? De entrada, de saída, né? Então faz toda a parte de configuração do teu firewall, né? Então você cria a tua regrinha. Digamos, alguma coisa que você esteja percebendo que está ocorrendo, você pode cadastrar uma nova regra e bloquear, né, a entrada de algum invasor ou algum IP que está tentando derrubar o teu serviço. Você pode já os firewall evitar que esse ataque ocorra, né? Então a parte do servidor é entregue sem o IIS instalado e sem o Apache instalado. Então é uma questão de gosto também, né? Às vezes a pessoa gosta de trabalhar com Apache ou com o IIS, né? Então daí ele vai estar rodando, né, o Apache aqui na bandeja, né, no caso da instalação. Vamos ver a parte do HD, né? Qual que é o espaço livre, né, que a gente tem nesse ambiente aqui de teste. Foi cedido. Vamos fechar aqui. Vou entrar no Explorer. Tá fechando o console. Vou dar uma olhadinha aqui no computador. Então, ó, de espaço, tem um espaço muito bom, né? Podemos dar uma olhada aqui no gráfico. Então, o que está sendo usado nesse ambiente virtualizado pela Alpha Server é essa partezinha azul, né? Então, 16 GB, né? 15,3 GB, né? É o uso, e ainda tem 100 GB para você trabalhar. É base de dados de uma empresa, vamos pensar assim, um pequeno, médio porte. Para ter 100 GB de dados, normalmente demora de 10 meses, 1 ano para ter toda essa informação. Isso, então, é muita informação, né? Uma base de dados SQL vai demorar para caramba você atingir todo esse dado aqui, né? Então tem um espaço bem grande, onde você vai poder talvez até mais, até uns 10 anos, dependendo do tamanho da empresa, né? Digamos que seja 10 GB por ano que cresça, né? Então por 10 anos vai dar para trabalhar com esse espaço aqui, né? 10 anos mais ou menos você lotaria, né, uma empresa de um movimento bom de notas fiscais, né? Então tem um espaço bem interessante, né? Então coloca a tua aplicação, né, e vai poder trabalhar um tempão. Quando você instala o IIS, né, ele vai criar aqui dentro do teu C2 pontos uma pasta em NetPub, né? E ali vai estar as pastinhas da AWS, onde vai estar a página feita com WebDev ou Web Service, tá? Em outro momento a gente vai dar uma olhada, vamos instalar e fazer alguns testes. A princípio, só conhecer como é o servidor da Alpha Server nesse vídeo. Espero que tenham gostado, né? Toda vez que eu for desligar, né, sempre dá um logoff para daí voltar ao ambiente normal, né? Caiu a conexão com a área remota e voltamos para o nosso ambiente. Espero que tenham gostado da videoaula, né? E dê uma analisada. Às vezes é um servidor interessante para a comunidade, né? Tem vários preços, né? Várias configurações aqui, ó, de 8 GB, né? Só um pouquinho a mais aqui, você está com um servidor dedicado, né? Com isso aqui, você com 8 GB dá tranquilamente para ter vários sites, né? O espaço é muito bom, né? Ó, 100 mega de link, né? Poder contratar Linux ou Windows, né? Dependendo do teu gosto. Sempre quando forem contratar, verificar qual WS que vocês compraram, né? Se compraram para Windows, vai rodar no Windows, né? E se o teu WS for para Linux, então daí você já tem que verificar os servidores já para a configuração que você adquiriu com a PC Soft através da WX Informática. Né? Então esses são os valores dos dedicados, né? Vai de 175, né? 229, 249, 269,
né? É, não evolui assim tão rapidamente, né? Aqui ó, 32 GB, né? Então você tá com uma baita de uma máquina, né? E tem aqui ó, por metade do, ó, 16 GB já é muito bom, né? Aqui ó, 16 GB aqui por 269, né? Valores assim bem interessantes, né? E na questão dos servidores que não são dedicados, né? Vou dar uma olhada. Então aqui ó, os cloud ó, começam a partir de 40, né? É, 120 GB de HD, né? Um valor bom, bem interessante, né? Não tem limite de movimentação. Aqui é um processador Xeon, aqui é dois, né? 1 GB de memória é muito pouco, tá? Eu não recomendo, né? É barato, né? Digamos assim, é o tal do barato sai caro, né? É, vai ter um ambiente lento, teu cliente não vai gostar. Aqui ó, começa a ficar interessante a partir desse aqui, ó. Desse aqui já começa a ficar, a brincadeira começa a ficar mais interessante, ó. É, R$ 80 em diante já é um servidor um pouquinho bom, né? Tem 4 GB de memória, 6, né? Já 137 já passa, parte para um que eu recomendo, ó. R$ 137. Você vai ter um ambiente cloud, né? Vai conseguir subir tua base de dados, né? Colocar lá o teu PHP lá e suas páginas. E esse ambiente aqui, eu tenho que dar uma verificada como que é o acesso deles. É, e vou gravar em um outro vídeo daí, tá bom? É, do cloud aqui, a variação é bem interessante, né? Não, 40, praticamente R$ 40, 40, 20, R$ 30 entre um e outro, né? Então, aqui ó, um ambiente bem interessante, né? Por 16 GB, né? Vamos dar uma olhadinha: 242, 16 GB, 120 GB de HD, né? Vamos ver o mesmo no dedicado, né? Aqui ó, vamos só fazer uma comparaçãozinha antes de fechar o vídeo. Aqui ó, 16 GB, né, ó, é um pouco mais barato, R$ 20 a mais aqui, mas ó, né, já é uma máquina bem interessante, tá? 269, né, e outro 242, se não me engano, 269, e aqui 16 GB, 242, 99. Então é isso, esse aqui é o site da Alpha Server, né? O endereço é alphaservers.com.br, tá? O telefone de contato, aqui tem a parte do atendimento online, né? Agora já é noite, então não vai ter ninguém, né? Então vocês podem pedir ajuda pelo site antes de escolher a opção. Mas eu recomendo acima de 8 mega, tá? 8 giga, né? 8 giga já é um tamanho mais legal para uma aplicação web, para mobile ou para site ou web service. Vai mandar e vai executar, né? Não vai estar inundado, né? Todo aquele a parte do processador trabalhando só para o Windows, né? Vai ficar muito pouco para outras aplicações. Né? Dependendo da quantidade de pessoas que vai acessar, então 4 GB eu não recomendo, né? Tem que ser de 4 para mais, tá bom? Uma boa noite, espero que tenham gostado do vídeo e sucesso, galera, né? WX Informática, né? O nosso site. Qualquer coisa é só chamar no Skype. Forte abraço, até mais.